Mas na época era papo. Foi nada. Eita! Aí o Hendrick pode. Grande lance, golaço! Ui, que isso, pai! Faz isso não! Eita porra, Hendrick! Nossa! Caralho! Nossa senhora do céu, hein? Que isso? Pô, 16 anos no sub-20. De pura arte, caralho. De puro talento, encanta o futebol brasileiro, hein? Vasco da Gama!